Uma das perguntas que o pessoal faz muito para mim é a seguinte: o que que é realmente importante para eu poder evoluir de forma verdadeira? Ou seja, para eu poder começar o estudo e notar depois de um tempo que eu realmente evoluí e tá melhor, né? Que eu esteja melhor, né? Depois de um tempo de estudo, do que eu era quando eu comecei. Então, o que que é importante? O que que eu preciso atentar, né? O que que eu preciso me ligar para poder começar o estudo, digamos, de uma forma certa, de uma forma que eu não vá, talvez, me arrepender no meio do processo ou, às vezes, lá no final? É muito fácil responder essa pergunta. O que mais é preciso prestar atenção para um aluno que quer realmente evoluir é se o professor sabe o que está falando, se o professor tem conhecimento, se o professor é um cara que dá aula e tem um método. Tenta, por exemplo, quando procurar um professor, chegar na aula e pedir para ele te mostrar qual que é o cronograma, qual que é o material que ele usa, tá? O material didático que ele usa. Pede para ele falar sobre a didática, tá? Pede para ele falar sobre o material, sobre o conteúdo que ele usa. O bom professor é aquele cara que desenvolve o seu método de ensino. É o cara que desenvolve a sua didática. É um cara que cria uma didática para poder ensinar diferentes características de aluno, né? Aluno com diferentes características, aluno com diferentes percepções, com diferentes facilidades, com diferentes habilidades, né? A evoluir da mesma forma. Ninguém é igual a ninguém. Então, a didática, né? O professor que tem uma didática realmente elaborada, ele vai conseguir usar essa didática individualmente com cada aluno para poder ajudar esse aluno a evoluir. Se o formato do curso é um curso online, tá? E o professor, obviamente, não vai conseguir trabalhar individualmente com o aluno, tu tem que tentar perceber se o conteúdo das aulas daquele curso, ele segue um roteiro, se tem uma ordem cronológica, se ele tem uma cronologia e se os conteúdos, eles fazem algum sentido na tua cabeça, na tua visão. Porque às vezes é um emaranhado de coisas, é um monte de coisa jogada ali dentro que não faz muito sentido, que não tem uma lógica, que não tem uma sequência da forma como ele vai ser mostrado aquele conteúdo. E aí o aluno entra, tem um monte de coisa, as coisas todas desconexas e o aluno não consegue aprender. Então, ó, uma coisa importante, que talvez seja difícil do aluno enxergar logo de cara, mas que eu, como professor de música, sei que é importante, porque eu desenvolvi essa ferramenta, né? Eu criei essa ferramenta para poder trabalhar, é um método. É uma forma onde o conteúdo ele foi pensado e colocado em pontos estratégicos, um após o outro, para dar para o aluno uma crescente. Eu não posso abordar com o aluno iniciante um conteúdo que é complexo, um conteúdo de harmonia funcional, um conteúdo de arranjo, um conteúdo de escalas e improvisação. Ele não vai entender, ele não vai ter capacidade, embasamento, conhecimento técnico, nem teórico, nem técnico do instrumento, para entender. E não vai conseguir se desenvolver, ele não vai ter desenvoltura dentro desse conteúdo. Então o que eu tenho que fazer? Eu tenho que ter um conteúdo específico para o aluno iniciante, um conteúdo específico para o aluno mais intermediário e um conteúdo específico para o aluno já mais avançado. Se bem que essas três terminologias também elas não são uma coisa precisa, né? O aluno avançado, o que é um aluno avançado? O cara que estudou harmonia é um aluno avançado? Pode ser, mas esse cara estudou harmonia, ele sabe fazer um arranjo, ele sabe reharmonizar, ele sabe tirar uma música de ouvido, ele sabe analisar a harmonia funcional ou modal, ele sabe compor, né? Ele sabe escrever para outros instrumentos que não os instrumentos dele, criar arranjos para outros instrumentos usando as técnicas de harmonia. Então todas essas perguntas vão definir, né, conforme o aluno responder, se ele é realmente um aluno avançado. Às vezes ele não é, às vezes ele é até um iniciante que sabe um pouco de harmonia. Então é muito difícil dizer assim, vai chegar do iniciante ao avançado em X aulas. Então é porque não se tem muito bem essa conotação do que é um aluno. Talvez o iniciante se tenha, o iniciante é aquele que está começando agora. Talvez nunca pegou o instrumento ou pegou pouco o instrumento, duas, três vezes. Esse é o iniciante. Agora, um intermediário e um avançado,
isso, na minha opinião, é meio nebuloso, assim. Então, o que interessa é notar se o conteúdo está programado de uma forma, de uma ordem cronológica. Isso, na minha opinião, de professor e de aluno, eu sou um eterno estudante de música também, é essa coisa da cronologia, né, do professor criar o seu método, colocar o conteúdo disposto numa ordem cronológica, isso é que vai dar conforto para o aluno, isso é que vai dar consciência de cada tema que ele vai estudar e vai ajudar ele a realmente ter uma desenvoltura, a realmente ter desenvolvimento, a realmente conseguir evoluir dentro da música. Porque evolução significa sair de algo que a gente é hoje e acrescentar informação, acrescentar experiência, acrescentar técnica, acrescentar conhecimento para chegar num outro lugar daqui a um tempo. Agora, se isso não está programado de uma forma cronológica, vira só uma salada de frutas, vira um emaranhado de coisas que a gente acaba se afogando ali dentro, se perdendo como um areia movediça, assim, vai afundando naquele monte de coisa e não entende para que lado a gente tem que ir primeiro, o que, que é importante primeiro, o que, que eu faço, isso aqui tem a ver com aquilo ali, não tem, enfim... Didática, tá? Tenta ver se o professor ou se o curso que tu vai fazer tem didática, tem cronologia, se tá, as coisas estão organizadas, não é simplesmente um emaranhado de coisas ditas assim ao léu, tá bom? Esse é o primeiro passo. Então, bom, a segunda pergunta que me fazem muito é assim: como eu organizo o meu estudo? O que eu faço? Eu estudo primeiro isso, primeiro aquilo, o que, que eu boto como prioridade, com qual frequência eu estudo? Bom, são duas coisas distintas. A primeira é: que frequência estudar? E a segunda é: o que estudar? Por que eu pergunto com que frequência? Porque para tu evoluir com consistência, para tu realmente evoluir e notar que tá indo adiante, que tá indo além, que tá amanhã melhor do que hoje, tu tem que ter regularidade, ou seja, tem que estudar todos os dias, mesmo que um tempo curto, mesmo que 5 minutos, 10 minutos. Isso eu falo abrangentemente, eu falo insistentemente com os meus alunos, nas aulas e nos conteúdos que eu disponibilizo na internet. Tem que estudar todo dia, mesmo que seja 5 minutinhos, pegou o cavaquinho, tchac, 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 parou. Não tem problema. 5 minutos hoje, 5 amanhã são 10. Se tu pensar assim, daqui a um ano, olha quanto tempo tu estudou. Agora, se tu só estudar quando tu conseguir ficar 3 horas tocando cavaquinho, tu só vai estudar no sábado. E aí tem um outro porém. A cada vez que tu fica mais que 50 minutos fazendo uma atividade ininterruptamente, só aqueles primeiros 50 minutos o cérebro consegue focar 100% do tempo. Então, se tu não tem um condicionamento para poder estudar muitas horas, tu acaba perdendo tudo que vem depois de 50 minutos, tá? Então, se tu estudou 3 horas no domingo, tu estudou 50 minutos eficientemente. Quanto que se tu estudou 5 minutos todo dia, no final de uma semana, por exemplo, tu vai ter estudado 35 minutos. E aí, por exemplo, se tu estudou 5 minutos todo dia, mais aqueles 50 minutos, tu já estudou uma hora e tanto. Então tu vai somando isso a cada semana, no final do mês tu estudou quase 5 horas. Então isso, para quem tem pouco tempo, é muito. Agora, se tu só estudar os teus 50 minutinhos lá, primeiro que tu botou 2 horas e 10 fora, não precisava ter ficado perdendo aquele tempo, porque tu não aproveitou os 50 minutos, isso é cientificamente comprovado, o cérebro se concentra com 100% do tempo em 50 minutos, depois de 50 minutos ele dispersa, tá? Se tu estudar 5 minutos por dia, tu não tá nem te esforçando demais e tu tá aproveitando o tempo e tá fazendo uma outra coisa que é importante, também cientificamente comprovada, que é que o cérebro grava as informações importantes daquele dia, dos nossos dias, quando a gente dorme. Ele grava o que de importante a gente fez e que precisa ficar para amanhã e ele joga na lixeira, ele joga fora, ele descarta o que não é importante. Então, se tu convive com o estudo da música, se tu convive com instrumentos, se tu ouve música, se tu tá em constante contato com a música diariamente, todo dia tu vai gravar alguma coisinha. E aí no final de uma semana, no final de um mês, no final de um semestre, no final de 2 anos, imagina quanta coisa tu vai absorver e ela vai estar realmente dentro de ti, ela vai fazer parte do teu eu musical. Agora, se tu só deixar para estudar de vez em quando,
tu vai ter sempre dificuldade, tu vai sempre gastar um tempo refazendo aquilo que tu fez no dia anterior ou na semana anterior e já esqueceu, né? Então tu tem que correr atrás daquilo para depois continuar evoluindo. E aí é muito mais lento o processo de evolução, tu não nota evolução, tu não sai do lugar, tu se frustra e aí se entristece com o fato de que tu não tá conseguindo evoluir, tu não tá conseguindo melhorar, tu não tá te tornando um músico melhor. Então, como organizar o estudo? Primeiro, tu tem que saber que tu tem que estudar todo dia, mesmo que seja 5 minutos só. Quanto mais tu estudar, melhor, e tenha em mente que 50 minutos é o tempo ideal para te estudar. Depois disso, se tu tem mais tempo, tu faz uma pausa de 10 minutos e volta a estudar. Ou tu estuda 50 minutos de manhã, 50 minutos de tarde, 50 minutos de noite. Tu vai ver que o rendimento vai ser muito melhor, tá? E se tu tem pouco tempo, estuda pouco tempo. Estuda 20 minutos, 15 minutos, 10 minutos. Naquele dia deu 5 minutos, 5 minutos. Se só deu pra pegar o cavaquinho e fazer uma cosquinha nas cordas, faz uma cosquinha nas cordas, mas pega o cavaquinho, tenha contato com ele, toque um trechinho de uma música, toque uma introdução, enfim, tenha contato com a música. Então esse é o primeiro passo. Então tá, eu já sei que eu tenho que estudar todo dia. Então beleza, eu tenho 30 minutos por dia, meia hora. Aí eu tenho que pensar o que que eu vou estudar. Bom, meia hora é um tempo pequeno, tá? Então eu vou pensar assim, ao invés de eu dividir naquele dia duas, três tarefas, eu vou fazer uma tarefa diferente por dia. Por exemplo, eu vou estudar escalas na segunda-feira. Na terça-feira eu vou tocar uma música, vou tocar uma ou algumas músicas, vou tocar, praticar, levada, enfim, tirar músicas. Na terça-feira eu vou continuar tirando músicas, por exemplo. Na quarta-feira eu vou estudar mais um pouco de escalas. Na quinta-feira eu vou, por exemplo, estudar o exercício que eu passei aqui nas aulas anteriores, exercício de mão esquerda, tá? Na sexta-feira eu vou estudar exercício de mão direita, ou na quinta-feira eu vou estudar mão esquerda 15 minutos, mão direita 15 minutos. Show de bola. Aí, na sexta-feira, eu vou tirar mais músicas. Afinal de contas, a gente quer tocar, né? Tocar o instrumento. Então, eu tô tirando música, tô tirando ali um samba, um acompanhamento do choro de uma música qualquer, beleza. No sábado, eu vou tirar uma música solo. A introdução de uma música, vou praticar solo. Vou tirar um chorinho, vou fazer vou tocar o cavaquinho solo. E no domingo eu vou ficar livre, vou ouvir um disco, vou sei lá o quê. Tá? Então, mas assim, atividades musicais, né? Ouvir um disco é estudo. Se tu parar e ouvir o disco. Parar e ouvir do início ao fim, prestando atenção na música. Não vale estar atendendo o WhatsApp, falando com a pessoa no YouTube, ele conectado nas redes sociais ou com o Netflix ali aberto e ouvindo música. Não dá certo. Tá? A televisão ligada aqui e estudando música aqui. Não dá certo. Desliga a TV, presta atenção na música, senão tu não tá prestando nem numa coisa nem na outra. Então tu pode organizar o teu estudo conforme o teu tempo e conforme o teu objetivo com a música. Ah, eu quero ser solista de cavaquinho, quero ser um chorão, quero tocar choro. Então beleza, eu vou todo dia praticar. Eu vou praticar escalas, eu vou praticar arpejo, eu vou praticar tirar os choros, a parte solo. Eu vou evoluir nessa parte de técnica de solo. Ah não, eu quero ser um centrista de cavaquinho, eu quero ser acompanhador. Então eu vou ouvir os discos de samba, eu vou ouvir os discos de choro, eu vou tirar os acompanhamentos, eu vou tirar as harmonias, eu vou, enfim, eu vou separar todo dia uma atividade para eu poder fazer. Ah, eu tenho só meia hora, eu levo duas horas para tirar uma música. Então beleza, segunda, terça, quarta e quinta é o tempo que eu tenho para tirar uma música. Sexta, sábado e domingo eu vou fazer outra coisa, eu vou botar ali exercício de escalas, exercício, vou aprender uma levada nova e vou escutar um disco, por exemplo, de cabo a rabo, prestando atenção no disco. Então beleza, eu tô colocando metas e eu tô colocando no papel o que eu quero fazer realmente, né? Conforme o que eu quero fazer. Se tu tiver um professor que possa te ajudar individualmente, é melhor, porque o professor ele vai ter uma leitura melhor das tuas habilidades e dificuldades e ele vai poder te orientar, né? Ele vai poder te orientar no que tu estuda, na sequência, na maneira como tu estuda. Ele vai avaliar se tá indo bem, se tá indo mal, se tecnicamente tu tá fazendo alguma coisa errada, entendeu? E aí isso dá um salto muito grande para quem realmente quer aprender o instrumento, tá? Então se tu tiver um professor, melhor. Se tu tá num curso online, por exemplo, que hoje a gente tem aí muitos cursos online
Eu tenho um curso online, então eu sei por experiência própria, por cuidar desse curso, por ver como os alunos se relacionam dentro do curso, com o próprio conteúdo, enfim. Eu indico que tu faça, né, que tu acompanhe as aulas do curso como se fosse uma aula presencial, aquela aula que a gente faz uma aula por semana. Então tu vai assistir uma aula e aquela aula vai te dar um exercício para te fazer. E aí tu vai ficar aquela uma semana praticando variantes daquele exercício, enfim, seguindo a orientação daquela aula específica, e só no próximo, na próxima semana, vai olhar a outra aula. Claro que se for uma aula que de repente ela é uma aula específica, ela não te deu um exercício, ela não se aprofundou num tema, enfim, tu pode já olhar a sequência, não tem problema. Se for uma coisa mais simples, eu preciso uma aula sobre afinação do cavaquinho. Então tu vai lá, tu vai olhar a aula e tu vai praticar um pouco a afinação. Mas todo dia tu vai fazer isso, porque antes de tocar, tu tem que afinar o cavaquinho. Então meio que tudo bem, tu olhou aquela aula, tu praticou, mas tu pode olhar a próxima aula, porque a afinação tu vai fazer todo dia. Tô dando um exemplo, tá? Mas se é uma aula, tá aprendendo um ritmo, tá aprendendo uma música, ou enfim, tá estudando um repertório, uma técnica específica que tem um exercício, arpejos, escalas em todos os tons, sei lá. Tu tem que olhar aquela aula e praticar durante a semana, todo dia com regularidade, para conviver com a música, para deixar o cérebro gravar aquilo no dia a dia, né, na virada do dia e etc. Tá? Então, na verdade, o que tu tem que fazer é estudar todo dia e botar no papel o cronograma do que quer estudar conforme o teu objetivo. Se tiver um professor ou tiver um curso que tenha um bom suporte, que tenha uma comunidade legal dentro do Facebook, por exemplo, como tem o nosso curso, falar com o professor, botar vídeos ali dentro, mostrar a tua desenvoltura, o teu desenvolvimento e pedir dicas pro professor, porque ele vai saber te orientar muito melhor para te conseguir atalhar o caminho rumo à tua evolução, aí, à tua vontade a se tornar um músico da maneira como tu tem objetivo de ser. Tá bom? Então, regularidade e cronograma é um indispensável até para tu poder medir tudo que tu já fez e se hoje tu faz mais coisas do que tu fazia há 6 meses atrás, há 1 ano atrás. Tá bom?